meninas! Hoje eu vou ensinar para vocês um jantar Mega Master Blaster rápido e gostoso e vegano. Para você que tá querendo aí diminuir o consumo de carne, não quer ficar comendo um monte de ovo, eu vou te dar uma opção de proteína para ser o prato principal. Você pode comer acompanhado de uma saladinha, de uma batata, você que escolhe, tá bom? Um risotinho. Não, risotinho não. Risoto não. Só batata e salada, tá? Senão fica muito carboidrato, amiga. Vamos lá. E faltou dizer que é barato. Você vai gastar muito pouco e a receita rende bastante, tá? Então é o seguinte, pra tua receita você vai usar grão de bico. Aqui eu já deixei na forma batida. Eu bati o grão de bico pra virar um creminho. O grão de bico você pode usar ou o enlatado, mas presta atenção no rótulo ali, se o enlatado é só o grão de bico, água e sal e acabou. Ou você pode fazer o cozimento do grão de bico, deixando de molho 12 horas da noite pro dia, beleza? Aí escorreu o grão de bico, bate e vira essa pastinha. Segundo ingrediente, a gente vai usar abobrinha ralada, cenoura ralada. Para temperar, salsinha. Para dar liga, é farinha de aveia ou farelo de aveia, esse aqui é farelo, tá? Alho, um dentinho de alho picado. Especiarias, especiarias dão um sabor mega especial e tornam também aqui o nosso hambúrguer um santo remédio, um remédio natural, vai ficar uma comida anti-inflamatória. Então o que a gente tem aqui? Páprica defumada, eu amo páprica defumada, dá um sabor mega especial. Se você não tiver as especiarias, não tem problema, mas elas fazem bastante diferença no sabor. Cúrcuma também, que é, pode ser a raiz que você rala na hora ou pegar assim em pó. Sal rosa, e eu amo, sou apaixonada por pimenta do reino preta moída na hora, que são os grãozinhos que você vai moer. Então agora eu vou te mostrar como é difícil, só que não, fazer esse hambúrguer. Você pode almoçar, você pode jantar. E agora eu vou misturar tudo dentro de um bowl. Então pega uma saladeira assim, um bowl grandão, coloca já. A parte mais trabalhosa mesmo que você vai ver é o cozimento do grão de bico, caso você escolha fazer o cozimento. Mas o bom é que só rende tanto que você congela depois, tá bom? Então vale a pena. Agora nós vamos colocar a abobrinha ralada. Abobrinha, que delícia. Abobrinha bem levinha. A cenoura. E aqui a gente vai misturar. Muito super simples, hein, meninas? Não tem desculpa para comer mal, hein? Quando eu diminuí o consumo de carne, eu precisei me reinventar na cozinha, né? Precisei descobrir formas novas de fazer o prato principal. No caso aqui, o prato principal, que é o famoso mistura, a gente faz a mistura aqui, que é o nosso hambúrguer de grão de bico. Como eu falei, você vai fazer uma saladinha, você pode até comer com pão, se você quiser substituir a carne normal, vai ficar uma delícia. Aê, já misturou tudo. Esse aqui é o farelo de aveia, tá? Farelo. Mas pode ser a farinha também. Porque eu não quero também um hambúrguer duro que nem uma pedra. Eu vou colocar aos poucos. É só pra dar liga, pra formar, pra gente poder depois passar na chapa, tá? Continuar misturando. Se você tiver com a mão bem limpa, com as unhas curtas, você pode também misturar com a mão. Eu não vou pôr a mão aqui porque minha unha tá um pouco longa e eu não vou fazer isso. Ó. Aê. Agora, o alho. Na verdade, não tem ordem. É que eu gosto de ir misturando aos poucos pra ver como vai ficar, né? Pra ficar mais homogêneo. O alho. Tá bonito, hein? Agora a parte dos temperos. A salsinha. Salsinha. A salsinha, a gente tem bastante ferro, viu? Pode caprichar na salsinha. Ai, o perfume disso. O perfume disso é muito bom. Ó, vamos usar tudo. Usar tudo que não tem problema. É super bem. Quando você for cozinhar, é muito importante você incluir estas ervas frescas nos teus pratos, na salada, colocar coentro no feijão, coloca salsinha no arroz depois que ele tá pronto, porque essas ervas têm um poder antioxidante muito bom
E o que é o poder antioxidante? Ele vai fazer com que a sua célula envelheça mais devagar, ele vai te proteger de doenças, vai melhorar a tua recuperação muscular. São componentes muito essenciais para a tua saúde, sabe? Agora a gente vai temperar. Eu vou usar páprica defumada. Todas essas especiarias têm um sabor muito forte. Então você tem que ser comedida. Vai aos pouquinhos, colocando só de pouquinho, porque se você colocar tudo, vai ficar horroroso. Aí você mexe. E aí vamos colocar um pouco de cúrcuma. Só um pouquinho. Só um pouquinho, deve ter um monte, né? Beleza. Só um pouquinho. Isso aqui dá uma corzinha também na hora de fritar. Tá não, grelhar. Me conta o que, que você costuma comer no jantar. O que, que você costuma jantar na sua casa aí? Me conta. Se eu ler um comentário de algum... Coloca a receita também, se você faz alguma preparação especial. Eu vou olhar os comentários e a receita que eu achar legal aqui, que eu ver que as meninas vão conseguir reproduzir, eu faço no próximo vídeo. No próximo não, mas na próxima gravação. E eu posto pra vocês, tá? Vou ficar de olho nos comentários. Agora esse aqui é o sal. Eu gosto de usar sal rosa. Vou colocar assim, ó. Só um pouquinho. Porque já tem sabor esse... essa misturinha. Como aqui não tem nada cru, a gente vai até provar pra ver como tá. Nossa, muito bom. Gente, tá muito bom. Muito bom. Sério. Delicioso. Toque final, é pimentinha ralada na hora. Nossa, uma delícia. Ai, dá pra comer assim. Dá pra comer assim. Como se fosse um patezinho, sabe? Maravilhoso. Beleza. Agora nosso próximo passo, fazer formato de hambúrguer e grelhar. Vamos lá? Agora é hora de moldar os seus hambúrgueres. Você pode usar a tua mão ou um pratinho aqui. Eu gosto das coisas bem tudo certinho, bonitinho. O formatinho, então eu vou num pratinho pra ficar bem bonitinho, entendeu? Então, ó, você usa um pirizinho. Olha que lindo. Essa receita, eu falei, né, gente, que dá 3 ou 4 hambúrgueres. Não sei se eu falei, mas tô repetindo se eu falei. Aqui, ó. Beleza, ó. Fez um formato. E a gente vai agora tentar desgrudar ele sem quebrar, né? Ó. Coisa linda, hein? Tá bonito. Ai, que gostoso, ó. Então tá bem modeladinho aqui. Olha que delícia! Agora o próximo. E a gente vai agora grelhar, tá? Vamos lá pro fogão. Agora vamos grelhar o hambúrguer. Eu vou usar, apesar da receita ser vegana, eu vou grelhar na manteiga ghee. Mas é uma escolha que você faz pessoalmente. Se você quiser, é óleo de coco, azeite, manteiga ghee são os melhores óleos. Eu digo que eu coloquei muito, tá, amiga? Você não precisa pôr tanto assim, não. Vou até tirar um pouco aqui, porque exagerei. É só um pouquinho pra dar aquela untadinha, sabe? Pra não grudar o hambúrguer. E agora, com a minha frigideira já está quente, eu vou colocar para grelhar. Não vira antes de ficar crocante de um lado, senão vai virar uma maçaroca. Então, tem que deixar aqui até pegar a consistência, né? Mais ou menos 2 minutos de cada lado é o tempo suficiente para você grelhar. Vamos lá. Enquanto isso, ai, eu tenho que te contar uma coisa. Meninas, todas essas receitas estão dentro do nosso aplicativo do Exercício em Casa, de graça para você fazer download e seguir. Eu deixei na descrição aqui do vídeo, já escrevi, mas se você quiser mais receitas como essa, é só você acessar o nosso aplicativo Exercício em Casa, o link está na descrição do vídeo também. E aí você terá acesso a essa e outras receitas fitness, tá? Pra você ficar cada vez mais maravilhosa. Como já é o grão de bico cozido, esse fritar é só pra dar liga mesmo, pra deixar crocante, sabe?
Oba! Passados 2 minutinhos de cada lado, você vai perceber que formou uma crostinha mais durinha. Ele não vai ficar duro, duro, duro. Ele vai ficar consistente. Mas quando você perceber que esfriou, ele toma mais corpo ainda. Olha que coisa linda, gente! Eu tenho certeza que você vai amar. Olha que delícia, meninas! Agora é o momento mais gostoso dessa receita, que é provar o que a gente fez. Ó, vamos lá. Vamos provar. Faltou aqui minha saladinha, ou uma batatinha, um arroz integral. Muito bom! Muito bom, façam! Delicioso, meninas! Maravilhoso, fácil de fazer, muito rápido e vai contribuir para o seu emagrecimento, para a sua saúde e para o planeta. Imagina quantos boizinhos aí vão deixar de morrer caso você toda segunda-feira deixe de comer carne, já imaginou? E ó, essa receita vai te ajudar, tá bom? E agora dois recadinhos. O primeiro, o que você come no seu jantar? Eu quero saber, se tem alguma receita especial, escreve pra mim, porque eu vou ficar de olho e eu vou selecionar uma das receitas para fazer o próximo vídeo. E o segundo recado é, lembra que essa receita está dentro do nosso aplicativo do Exercício em Casa, onde a gente tem uma agenda de treino personalizada também. Então faz download, pega lá o e-book com todas as receitas fitness para você emagrecer com saúde. E eu te espero no próximo vídeo. Tchau, tchau!